estou aqui com a Madame Star! Ela tá dormindo hoje, mas nós estávamos organizando os meus pontinhos mágicos. Cada lugar especial que eu visitei, guardei um som especial. E eu vou colocar alguns sons para você. Será que você consegue imaginar o que é? Feche os olhos e abra sua mente. Dê asas à sua imaginação. Será que você sabe que som é esse? Escuta só! Vamos escutar de novo? Este é o som da cacatua. Aqui temos um outro som mágico. Você consegue imaginar o que é? Escuta, escuta, escuta. Vamos escutar de novo. Este é o som da arara. Aqui eu tenho um som magnificante. Escuta, escuta, escuta. Vamos escutar de novo? Este é o som do lobo. Bom trabalho. Parabéns. Hoje nós aprendemos a usar a audição, escutar um som e identificar o que é. Se você acertou todos, parabéns! Se não, não tem problema. Você está aprendendo coisas novas todos os dias. O importante é sempre estar aberto para aprender. E lembre-se sempre, aonde quer que você vá, leve sempre muita